praia. A praia está à direita. Mais à frente aqui, ó, estamos chegando ao point do PP. Aqui é, como diz o Pica-Pau, é a área Papa Fina. As mulheres mais bonitas do Rio de Janeiro frequentam essa praia aqui. É aquela tipo de mulher que fica 3, 4 horas numa academia. E vem pra cá. E fio, vai desfilar com esse corpãozinho pra lá, fio! E aqui é a Rua Olegário Maciel, essa que eu vou entrar aqui à esquerda, que é o meu destino. E por aqui eu vou encerrando o nosso trabalho de filmagem. Falou, pessoal, gostou do vídeo? Compartilhe, se inscreva no meu canal, dê aquele like e acione o sininho para ser notificado das próximas postagens. Um abraço para todos. Thank you.
300 metros, sinal vermelho e câmera com radar de velocidade. Tadinho, o cachorro vai queimar a pata, pô. O chão tá quente pra caramba. De 70 km por hora.
o trânsito hoje tá pesado pra caramba, viu? De 70 km.